Facilitação do aborto e transição de sexo para crianças menores de idade, para crianças de 14 anos de idade. O Ministério da Saúde do governo Lula publicou uma resolução em que muda uma série de políticas públicas, prevê uma série de políticas públicas do Ministério da Saúde voltadas para facilitação do aborto e também permitindo, diminuindo a idade mínima para você começar o tratamento hormonal para mudar de gênero, para mudar de sexo. Nós vamos falar sobre isso logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, compartilhar esse vídeo com o máximo de pessoas possível para a gente pressionar o governo a voltar atrás com esta resolução ou ainda aprovarmos um PDL, um projeto de decreto legislativo da deputada Cris Tonietto, que busca justamente acabar com esta resolução publicada pelo Ministério da Saúde do governo Lula. Vamos falar sobre ele agora. Bom, o que diz a resolução 715 do Ministério da Saúde, né? Você tem ali uma série de metas, de orientações estratégicas, eu tô aqui com a resolução na minha frente, para políticas públicas que devem ser alcançadas até 2025. Portanto, metas aí de curto, médio prazo. O artigo 44 dessa resolução prevê a redução da idade de início de hormonização para 14 anos de idade, ou seja, mais uma vez, né, a esquerda impondo, né, uma agenda woke para cima das nossas crianças, fazendo com que muitas delas mudem, tomem a decisão que é definitiva para suas vidas. Primeiro, que uma criança de 14 anos de idade não deveria ser capaz de tomar irreversível, né, que vá mudar a sua vida para até o final da sua vida, né, sem muitas vezes o consentimento dos pais. Você vê que essa agenda tá tão poderosa que muitas vezes crianças dessa idade entram na justiça. Veja só, claro, que elas não entram sozinhas, que elas não sabem como fazer isso, sempre com o auxílio de alguém, né, sempre com o auxílio de grupos que querem incentivar e que querem impor goela abaixo essa agenda woke para as crianças. E aí conseguem na justiça o direito de fazer a transição de gênero, mesmo sem o consentimento dos pais, o que é um absurdo, principalmente quando a gente fala do ponto de vista científico, do mal que causa a saúde de uma criança com 14 anos de idade fazer o tratamento hormonal, né? Você já tem diversos estudos demonstrando que, inclusive, você diminui a densidade, né, dos ossos dessa criança, fazendo com que pro resto da vida ela tenha ossos mais frágeis, né? E mais do que isso, essa gente fala tanto, né, em ciência, em iluminismo, né, no império da razão, mas quando a gente fala da agenda woke para as crianças, o império da razão não interessa. A ciência, as luzes não interessam, as luzes do conhecimento não interessam. Para elas, o que interessa é um obscurantismo ideológico. E eu digo isso por quê? Porque a maior parte dos estudos sobre disforia de gênero, ou seja, sobre aquela criança que não se sente confortável com o próprio gênero, sobre aquela criança que sente algum tipo de confusão ou que sente algum tipo, né, de angústia, né, um sentimento às vezes de estar preso num corpo que não é daquele gênero, e a mente dela está programada, né, o que a mente dela está voltada, né, a sentir, a pensar. Muito bem, a maior parte dos casos de disforia de gênero, ou seja, na maior parte dos casos em que uma criança não se identifica com o seu sexo biológico, o que acontece quando passa a puberdade, quando passa o período, esse período pré-puber, e você passa ali para adolescência, essa disforia de gênero simplesmente deixa de existir na maior parte dos casos. Ou seja, na maioria esmagadora dos casos, quando a criança, antes da puberdade, né, sente-se desconfortável com o seu sexo biológico, esse desconforto passa após a puberdade. É uma exceção da exceção aqueles que depois da puberdade ainda assim sentem-se desconfortáveis com seu corpo, e daí o sujeito pode fazer o tratamento que bem entender na sua vida adulta, pode tomar a escolha que bem entender. Cada um, né, é independente, é livre para tomar as suas escolhas, né, e de fato existe uma quantidade muito pequena de pessoas que sim, depois da puberdade, sentem-se desconfortáveis com o seu sexo biológico, e aí na vida adulta pode fazer o que bem entender, o tratamento hormonal, a cirurgia que bem entender. Mas o que tem acontecido hoje, né, o incentivo para que crianças, mesmo antes da puberdade, façam esse tipo de tratamento hormonal ou mesmo façam cirurgias em casos mais radicais, por vezes a gente tem visto em países, vamos lembrar que essa agenda é uma agenda que a esquerda
esquerda brasileira importou, principalmente dos Estados Unidos, mas também de alguns países da Europa. E essa agenda era imposta e muitas vezes crianças fazem tratamentos que não são reversíveis, fazem cirurgias que não são reversíveis e depois apresentam casos agudos de depressão, de ansiedade, e depois passam o resto da vida com angústia de ter tomado aquela decisão no momento em que ela estava confusa, no momento em que ela não tinha todo o seu cérebro, a sua aptidão, a sua cognição desenvolvida e, portanto, não estava capaz de tomar aquela decisão, mas, por imposição externa, acabou tomando aquela decisão. E a flexibilização, porque para você, mesmo na vida adulta, tomar uma decisão de fazer um tratamento hormonal, de fazer uma cirurgia, você tem uma série de exigências, toda uma equipe multidisciplinar que faz uma análise se de fato, é o caso de se fazer uma cirurgia ou um tratamento hormonal. Mas aí o que tem acontecido? Esse tipo de resolução acontece não só no Brasil, mas também em alguns estados dos Estados Unidos, fazendo com que a exigência para que você faça esse tratamento hormonal seja cada vez menor, a idade mínima seja cada vez menor, o laudo, médico seja cada vez menos rigoroso, exija cada vez menos profissionais, fazendo com que você promova esse verdadeiro crime contra crianças, que não tem, além de não ter a capacidade de tomar as decisões por si próprias, elas também não vão contar com um laudo médico robusto, para de fato, depois da puberdade, tomar a decisão se quer fazer ou se não quer fazer aquele tratamento. Não é isso que tem acontecido. Veja só, uma polêmica, vocês devem se lembrar, quem não se lembra, eu vou pedir pro editor colocar o link aí na tela, que a autora de Harry Potter, que é uma série maravilhosa, eu não li todos, mas li a maior parte dos livros, assisti a todos os filmes, ela foi taxada, de transfóbica, porque ela criticou uma manchete da BBC. Veja, sempre é uma agenda importada de fora, a esquerda brasileira fala tanto sobre o imperialismo, americano, sobre o domínio político ideológico, o mesmo bélico sobre outras nações dos Estados Unidos, mas as esquerdas brasileiras, de maneira muito hipócrita e muito irônica, deixam-se colonizar ideologicamente por ideias que não tem nada em zero de origem aqui no Brasil, que é tudo imposto por uma agenda americana, muitas vezes com financiamento internacional. Isso aqui não é teoria de conspiração, isso aqui é uma coisa que você consegue, apesar de haver financiamento também escondido, que você não pode analisar por causa do sigilo fiscal e bancário, você tem ONGs que abertamente admitem, receber recursos internacionais, inclusive, das Open Society da vida, do Jorge Soros, desses bilionários que possuem uma agenda à esquerda e financiam essa agenda ao redor do mundo por meio de ONGs que fazem esse trabalho e que atuam muitas vezes, aliados a setores da grande imprensa, porque são ONGs que produzem o material que depois eles travestem de material científico para vender aquilo como uma ideia razoável, para fazer parecer que os grandes especialistas que estão nas televisões, nessas ONGs, sabem do que estão falando, têm a verdade, e que a população que acha, que impor isso para crianças é um absurdo, é a população, nós estamos todos loucos, nós somos todos obscurantistas, nós somos todos transfóbicos, essa é a imagem que eles querem passar. Pois muito bem, a polêmica da J.K. Rowling, da autora do Harry Potter ser taxada de transfóbica, veio dela criticar uma manchete da BBC. Salvo engano, o que aconteceu foi mais ou menos o seguinte, a manchete da BBC trazia: pessoas que menstruam XYZ, trazia alguma notícia sobre, utilizando o termo pessoas que menstruam. E aí a J.K. Rowling, respondeu algo como: olha, de onde eu venho, pessoas que menstruam chamam-se mulheres. E aí foi chamado de transfóbico, porque você pode ter uma mulher trans, que tem um pênis e que portanto não menstrua. E aí, enfim, caiu o mundo em cima dela, simplesmente por ela ter dito uma obviedade, e tentaram inclusive boicotar o jogo do Harry Potter, Hogwarts Legacy, que saiu há um tempo atrás e foi um grande sucesso, mostrando que quem lacra, muitas vezes não lucra, não é sempre, tem coisa de lacração que dá dinheiro e que lucra sim, e a gente que é de direita não pode se iludir, achando que o mercado consumidor é só feito de pessoas de direita, é só feito de pessoas liberais, conservadoras. Não, não é o caso, existe sim um mercado para lacração, e infelizmente este mercado sim é grande, mas ele não é majoritário e ele não é capaz de promover boicotes a obras, como por exemplo Harry Potter, dessa magnitude, graças a Deus que eles não têm este poder. Mas então, eu contei essa história por quê? Porque o artigo 45 da resolução do Ministério da Saúde do Lula prevê trocar a palavra mulheres por pessoas que menstruam, aderindo, abertamente à agenda woke, e institucionalmente hoje o Ministério da Saúde é um ministério que está a serviço da agenda woke, e também prevê garantir os
direitos sexuais e reprodutivos das mulheres, meninas e pessoas que podem gestar, né? Mais uma vez dizendo que não são mulheres pessoas que podem gestar, né? Também impondo goela abaixo essa agenda woke. A gente que milita contra o aborto há algum tempo, e aqui eu não posso deixar de dizer sobre o trabalho da Associação Guadalupe, uma associação de São José dos Campos, que faz um trabalho maravilhoso. Por quê? Porque o aborto muitas vezes acontece porque a mãe, ela não tem noção do que é um aborto, não tem noção de que aquilo é matar uma vida e não tem condições socioeconômicas de cuidar daquela criança, né? Ou seja, é uma família completamente desestabilizada, muitas vezes é uma adolescente que tem aquele filho e que, enfim, não sabe nem que fazer um aborto é acabar com uma vida, ou seja, ela não é uma pessoa má, ela não é uma pessoa que atua de má fé, ela simplesmente não sabe, né? E muitas vezes não é orientado a ela que o aborto é, de fato, você tirar uma vida. E o outro ponto é que, geralmente, isso acontece com pessoas mais pobres, que não têm condição de cuidar daquele filho e que, por isso, né, não querem ter aquele filho. E a Associação Guadalupe faz o quê? Pra mim, faz o melhor trabalho contra o aborto de todos, que é justamente mostrar pra essas mães, né, fazer ali o ultrassom gratuito pra essas mães verem que, de fato, tem uma criança, tem um ser vivo lá dentro, pra elas escutarem o coração dessa criança. Também prestam um serviço social, ou seja, dá um enxoval pra aquela família, né, muitas vezes ajuda, dá cursos pra aquela mãe poder sustentar aquela família, né, dá cestas básicas, faz um trabalho de assistência social maravilhoso, né, porque a gente não vai só acabar com o aborto só mantendo a proibição por lei. A proibição por lei, meus amigos, a gente sabe que quando não é trabalhada na sociedade, não adianta nada. Olha quanta coisa que é proibida por lei que acontece frequentemente. A gente precisa ter um trabalho na sociedade de base, um trabalho cultural, um trabalho de assistência social, um trabalho de mostrar para essas pessoas do porquê abortar é ruim e é errado e do quanto isso faz mal à vida da própria mãe. Então, esse é o trabalho que a Associação Guadalupe faz e essa linha de defesa da vida que eu faço, né? Não estigmatizar, né, essas mães que buscam uma clínica de aborto, mas sim mostrar para elas que é uma vida, que elas têm condição de cuidar, que elas não estão sozinhas, nós podemos ajudá-las a cuidar e que nós vamos dar essa assistência necessária para essas mães, né? Mas a gente sabe muito bem, né, por que eu entrei em tudo isso. Porque quando as esquerdas falam em direitos reprodutivos da mulher, elas falam em aborto. Isso, para quem milita na causa da vida, já é muito claro, né, há muito tempo, né? Eles sempre utilizam esse termo, que é um termo mais bonito, né? Parece que a gente tá... Por que eles utilizam esse termo, direito reprodutivo da mulher? Porque se eu estou a favor do aborto, a favor da vida, isso significa, na mentalidade, no discurso deles, mais no discurso do que na mentalidade, claro, que eu sou contra um direito da mulher, que eu estou contra um direito reprodutivo da mulher, que eu quero controlar a mulher, que eu quero tolher um direito da mulher. Essa é a ideia por trás do termo, por trás do discurso, quando na verdade eu quero apenas proteger a criança e a mãe, que também é absolutamente prejudicada no seu físico e no seu emocional quando comete um aborto. Então vamos trabalhar. Fiquei sabendo que a deputada Cristo Nieto apresentou um PDL para acabar com essa resolução, terá o meu apoio, terá a minha assinatura e nós vamos trabalhar para derrubar essa resolução. Beleza, gente? Um abraço e até mais. Fala, pessoal, o negócio é o seguinte, é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no Judiciário, no Executivo, no Legislativo, antes de qualquer pessoa, e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link e você vai conseguir assinar.